aí, galerinha do YouTube. Galerinha, eles carregou mais da metade já do caminhão. Aí eu vou filmar um pouco com vocês aqui. Pedro já pegou em vídeo já. Tá bem que esse calibre aí é mole pra cortar lá, ó. Molinho. Mete a serra. Hã? Faca puxa, né? Ah, e agora? É só as toras que ficou a refunga lá, mandou picar. Tirei a gaiada, tirei 4 caminhões de gaio. Agora ele resolveu picar as toras refunga agora. Oi? Aí tu... O caminhão tem força, tinha que puxar aqui das toras pra arrancar fora do lugar lá. Ah, porque se for andar com madeira na mão, tá morto. O caminhão puxa tudo onde você quer você picar e se encosta do lado. A carreta tá vindo ou parou? Parou? Só pra dar uma adiantada, né? Ele tava com medo de estar sem cavado, né, pô? É o final da tora. De roda cheia, hein? A faca bate, ele racha. É pau ferro, hein? Pau ferro, tá.
embaçado. Tem que rachar tudo. Já foi? Passando também devagar. 7. Cabelo de Sansão, eu tô bem, velho. Eu quase 19 mil quilos. Telona. Nem me ideia, nem reparei lá. Olha que deu. Deu 20 no quadradinho. Vai dar seu tempo. O meu pesar 8. Deu 20 quebrado, né? Vai dar umas 12 e pouquinho, 12.
Ô, pera aí. Água? Tem água aqui? É, galera. Vou entrar um só não. Quando trocou o motor ficou forte. Pera aí.
que entra dois junto? Hein? Que entra dois? Ô, pera aí. Pera aí. Tombar ele? Puxa o cabo pra frente. Puxa o cabo pra frente.